Tudo bem? Aqui é o Daniel Fojás, autor da própria Saúde, e hoje eu estou num lugar bem diferente da minha cidade. Normalmente eu estou em Caraguatatuba, ou estou em São Paulo, estou nesses lugares. E hoje eu estou aqui na cidade de Tatuí, pertinho de Sorocaba, na Castelo Branco aqui, interior de São Paulo, na cidade do Conservatório de Música, um lugar muito massa, muito legal. E eu estou aqui para falar sobre plantas medicinais com vocês, e dessa vez para falar realmente um presente para os seus rins, que está nascendo aqui nas calçadas. Eu quero compartilhar com vocês essa informação maravilhosa. Primeiro me diga aí, vocês estão me ouvindo? Estão me vendo? Tá funcionando? Conexão tá ok? Tranquilão? Dá um ok para mim aí para eu saber que vocês estão conseguindo me ver e me ouvir normalmente, beleza? E vamos lá, vamos falar sobre plantas medicinais. Já tem gente aí me acompanhando, ó. Júlio César, Malane, Rosana, Neide, Valdeluce, Hudson, Edneia, Patrícia, nossa gente, um monte de gente. E aí gente, tudo tranquilo? Tá funcionando então? Conexão tá boa? Maravilha. Então vamos falar de plantas medicinais. A gente sempre quer mostrar para vocês plantas simples. Lembra uma coisa, para funcionar, para dar certo, não precisa ser difícil, não precisa ser complicado. Guarda, anota aí agora essa frase que eu vou dizer para você. A verdade habita na simplicidade. Quanto mais simples uma coisa é, mais fácil, mais chances ela tem de ser verdadeira. Quanto mais simples for uma resposta para um problema, mais chances ela tem de ser a resposta verdadeira. Então, hoje eu tenho uma resposta para você que sofre dos rins. Aqui, nascendo nas calçadas de Tatuí, eu nem sei que rua que eu tô. Eu tô aqui perto da igreja, tô atrás da igreja, na verdade. Tô aqui para mostrar para vocês uma planta excepcional. Tô aqui, é uma loja, tá vendo? Uma loja, não sei se você consegue ver, uma loja que tá fechada. Uma loja que tá fechada, não tá funcionando, tá bastante tempo fechada, ó. O canteiro dela tá desse jeito, ó. Tô aqui na calçada, ó, tá vendo? Só mato, ó. Só mato, lixo, sujeira. Lógico, vou lembrar aqui vocês. Planta medicinal que você acha na rua, você não usa para tratar a sua saúde, concorda comigo? Você não vai pegar uma planta da calçada que o cachorro fez xixi, que alguém cuspiu em cima, que o esgoto escorreu, que é a fuligem do carro, que as pessoas pisaram, colocaram o lixo em cima. Você não vai usar essa planta para tratar a sua saúde. Mas existe uma coisa muito importante. Você pode muito bem vir aqui, recolher a planta que está nascendo nesse canteiro aqui, eu já vou mostrar ela para vocês, e levar para sua casa, onde você vai poder cuidar dela, vê-la crescer, prosperar, e aí sim você ter essa planta perto de você, com segurança, podendo fazer tratamentos eficientes. O caminhão vai passar. O caminhão passou. Então eu quero mostrar para vocês hoje a douradinha. Sim, douradinha. Douradinha é uma planta que nasce em muitas regiões do Brasil, no litoral e no interior. É muito fácil encontrar douradinha, principalmente na zona rural. Não estou dizendo que em toda a cidade tem. Aqui eu encontrei em Tatuí, no meio aqui do centrão da cidade, eu encontrei o Tatuí. Encontrei, desculpa, a douradinha. Mas não quer dizer que nasce em todas as cidades do Brasil. Normalmente é zona rural onde você vai encontrar a planta, e é uma planta realmente maravilhosa. Você pode usar as folhas dela, você pode usar os ramos dela e você pode utilizar as raízes dela. Uma planta sensacional. Eu vou mostrar para você a douradinha agora, ó. Presta atenção aqui comigo. Tá vendo essa planta aqui, ó? Ela tem essa folha, ó, verde bem clarinho. Ela é, vou aproximar mais, ó, ela é peludinha, tá vendo? Olha só que linda, parece guanchuma, mas não é guanchuma, gente. Presta atenção no tamanho, na textura da folha dela. Olha só aqui, ó, maravilhosa. Essa aqui, apesar do lugar que ela tá nascendo, ela tá maravilhosa, viu? E por que que ela chama douradinha? Ela ainda não tá na fase de florir, mas quando ela for florir, aqui, ó, nesses lugares aqui, vão surgir cachos de flores. E essas são flores bem pequenininhas, assim, amarelinhas, dão uns cachinhos amarelinhos que ficam aqui embaixo. Então ela não é a guanchuma, ela é uma outra planta, o nome científico dela é Valtéria douradinha, mas é uma planta sensacional para tratar problemas dos rins. Pode ser a folha, o talo dela você pode utilizar também, os ramos, e a raiz que está lá embaixo, a gente pode tirar essa, eu não vou tirar essa planta que ela é tão linda aqui, não vale matar a plantinha, mas é uma solução incrível para os rins, certo? No nosso canal no YouTube tem um vídeo completo sobre a douradinha, lá eu mostro uma outra douradinha, inclusive, que é a douradinha, a Valtéria índica, que é uma outra espécie de douradinha, mas você consegue ver as flores lá, para você não conseguir, para você não errar na hora de identificar a planta, tá? Então assiste no nosso canal o vídeo completo sobre a douradinha. Gente, é maravilhosa essa planta. Vou voltar aqui agora.
Uma planta realmente maravilhosa, que pode fazer um trabalho incrível de desinflamar os seus rins. Você está numa nefrite, ela pode desinflamar os seus rins. Se você está num processo, por exemplo, de insuficiência renal, ela estimula o funcionamento do rim. Se você está, por exemplo, com sofrendo de uma cistite, ela vai servir como diurético, ela tem ação anti-inflamatória, tem ação antibiótica. E além de tudo isso que eu tô falando dela, para os rins, tem mais um benefício incrível dessa planta. Ela é cardiotônica. O que significa cardiotônico, Daniel? Ela fortalece o batimento cardíaco. Ah, vai aumentar a minha pressão. Não, ela vai deixar o seu coração mais forte, mais robusto. Sabe quem tem o coração fraco? Sofre de fraqueza cardíaca, sabe? Sofre de bate muito fraquinho o coração. Então, essa planta também vai ajudar. Mas se você tem um batimento normal, ela não vai subir sua pressão, certo? Não se preocupe, não é uma planta que sobe a pressão. Mas ela tem um resultado incrível tratando os rins, certo? E, no caso, sendo cardiotônica também. Eu recomendo e eu coloco essa planta em muitas composições de tratamentos para os rins. Então fica aí a dica para vocês aqui, ó, um presente para os rins, nascendo aqui, ó, nessa, eu vou mostrar aqui para vocês, ó. Tô aqui, ó, nesta calçada de Tatuí, o carro da Sabesp passando, olha aí, e a douradinha nascendo lindamente neste canteiro, certo? E se você curtiu esse vídeo, dá um like pra gente, dá um joinha aqui embaixo, tem um botãozinho, dá um like pra gente, dá um joinha. É assim que eu sei que você recebeu essa informação e que ela foi importante pra você, dando o seu like, dando o seu joinha. E se você puder, compartilhe o link desse vídeo, tem o botão compartilhar aí, compartilha pro WhatsApp, Facebook. Imagina quantas pessoas sofrem dos rins e estão em cima dessa planta e não sabem, e poderiam tratar os seus rins de maneira tão maravilhosa utilizando essa planta. Claro, você pode associar ela também com chapéu de couro, você pode associar ela com flor de romã para tratar os rins, como no caso de insuficiência renal, pode usar cana do brejo, pode utilizar embaúba. Bom, tem muitas plantas para tratar os rins, entre elas a douradinha. E hoje fica essa dica maravilhosa para vocês. Maravilha? Se você ainda não é inscrito no nosso canal, clica aí no se inscrever e clica no sininho para você receber as nossas notificações de novos vídeos, novas lives e tudo aquilo que acontece no nosso canal. Maravilha? Então eu vou deixar vocês com a douradinha enquanto eu me despeço. Dá tchau para a douradinha. Tchau, douradinha!